Estamos iniciando mais um Logística em Pauta e o tema de hoje é Logística no Campo, Desafios em Meio a essa Pandemia. Para isso, a gente convidou para participar o senador Irajá, do PSD de Tocantins, membro da Freloge, e também o diretor executivo Wellington Andrade, da AproSoja. Senador, eu queria iniciar com uma fala do senhor a respeito do agronegócio no Brasil. Como que o senhor vê hoje esse setor importante para a logística nacional em meio a essa pandemia? O senhor poderia fazer uma breve explanação para a gente do cenário? Bom, primeiro que nós estamos passando pela pior fase nas últimas décadas, né, no país em relação à pandemia do coronavírus, e que infelizmente tem tirado vidas, milhares de vidas, mais de 90 mil brasileiros, de acordo com os dados oficiais, sem contar o número, centenas de milhares de pessoas infectadas. Milhões de empregos que deixaram de existir, gerando desemprego que tem assolado as famílias brasileiras e tem nos incomodado, claro, com certeza. Além das milhares de empresas que têm, infelizmente, falido, fechado as suas operações ou reduzido os seus faturamentos para quando é possível. E, portanto, a gente está passando por uma situação desafiadora e difícil. Depois de 10 anos que nós temos vivido da nossa democracia, várias instabilidades políticas, como impeachment de presidente, prisões de ex-presidentes, presidente de Câmara, enfim, aí viemos numa eleição presidencial em que surgiu um novo nome na história política brasileira. Portanto, são 10 anos que eu tenho convivido no Congresso, oito como parlamentar, como deputado federal e agora dois como senador, e junto com os brasileiros a gente tem testemunhado um país de altos e baixos, né, na economia, na política e agora, infelizmente, com essa pandemia. O fato é que durante todo esse período o agro tem exercido um papel de protagonismo na nossa economia e tem conseguido manter o país ainda numa situação razoável, né? Porque dos 22% do PIB que representa o agro, eu acredito que com essa pandemia e a desaceleração do setor de comércio, serviço e também industrial, talvez o agro salte de 22% para algo em torno de 30% do nosso PIB, né? Ou seja, passa a ter um papel ainda mais importante, né, no processo de desenvolvimento do país. As exportações, o agro, né, sempre teve um papel decisivo, representado até o ano passado, 43% das exportações deverá passar dos 50%. Isso, assim, eu não estou comemorando, tá? Estou deixando isso muito claro. Por um lado, é bom porque o agro está crescendo, é ótimo. Mas, por outro lado, nós estamos testemunhando a recessão de vários outros setores, como eu disse, né, comercial, industrial, de serviço. E é por isso que o agro tem preenchido essa lacuna na economia brasileira. Os empregos, o setor produtivo sempre representou quase um terço dos empregos gerados e deverá também passar da ordem de 40%. No último ano foi em torno de 23% e deverá saltar mais de 30% dos empregos gerados na nossa economia. Agora, nós temos os desafios e a logística no agro. Tem sido talvez o maior gargalo que nós enfrentamos para nos tornarmos ainda mais competitivos. Porque da porteira para dentro, numa propriedade rural, nenhum país compete com o Brasil em eficiência. Nós temos clima favorável, nós temos solo, áreas que produzem até três safras, né? Safra, safrinha, integração lavoura-pecuária, enfim, rios abundantes para irrigação. A fauna, a flora, sempre favoráveis à atividade da produção de alimentos. Então, não tem nenhum outro país no mundo, até pelo menos onde eu conheço, que reúne essas condições da porteira para dentro de uma propriedade. É por isso que o Brasil é o maior produtor de alimentos do mundo, é o mais eficiente dentro de uma propriedade rural. Quando sai da propriedade, é que vem o dilema, né? Nós temos um gargalo da armazenagem, que é um problema muito sério que nós enfrentamos. A capacidade do produtor estocar sua produção e vender no melhor momento. O Brasil, infelizmente, tem a capacidade de armazenar apenas 15% da sua produção,
enquanto a Argentina, que é o nosso concorrente aqui mais próximo, tem a capacidade de armazenar 40% de toda a sua produção nacional. E comparado aos Estados Unidos, então, aí que nós estamos longe, né? 65% a capacidade americana. Com relação à logística, vocês são, né, conhecedores, sabem que os Estados Unidos quase que escoa sua produção integralmente pelo Mississippi. Nós temos também um Mississippi, que infelizmente hoje não é usado, que sai do Rio Tocantins, aqui no meu estado, e tem um trecho navegável de quase 1.500 quilômetros para sair com a produção lá no Porto Vila do Conde, no Pará. E por conta de duas reclusas e de uma derrocagem do Pedral do Lourenço, esses 1.500 quilômetros estão inviabilizados de serem utilizados para a escoação da nossa produção com o modal mais barato que existe no planeta, que é a hidrovia. E já nos Estados Unidos, segundo alguns dados que eu levantei, quase 70% da produção americana toda é escoada pelo Mississippi. E é por isso que eles têm um custo baixíssimo de transporte, algo em torno de 20 dólares a tonelada, enquanto isso nosso país arca com o transporte rodoviário, que é o mais caro, algo em torno de 90 dólares a tonelada. A Argentina, aqui próximo de nós, tem um custo médio de 40 dólares por tonelada. Então, talvez, na minha humilde opinião, são os dois maiores gargalos a serem enfrentados, sem, claro, desconsiderar outros problemas que nós enfrentamos, como a carga tributária, o debate em torno da situação do meio ambiente, a questão fundiária também. Nós temos em vários estados pontos muito críticos que precisam ser regularizada a área fundiária de muitas áreas rurais, principalmente no bioma amazônico. Tem até um projeto que está tramitando no Congresso que trata do tema. Mas eu queria pontuar esses dois temas, que é a logística e a armazenagem, que eu acho que nós temos plenas condições aí, durante os próximos 5 anos, de poder reduzir essa discrepância que nós temos em relação aos nossos concorrentes e assim ficarmos ainda mais competitivos com produtos com qualidade que nós produzimos, mas também com preço competitivo quando ele é um preço CIF, aquele preço quando chega até o consumidor. Então, são algumas considerações que eu gostaria de fazer. Acho que temos também alguns marcos legais importantes a serem aprovados no Congresso. A reforma tributária é um deles. O Terra, para mais empregos, mais alimentos, que é um projeto de minha autoria, eu tive a oportunidade de apresentar e já está numa fase já conclusiva na CCJ. Acho que vai criar um novo ambiente de negócio no país, vai atrair mais de 50 bilhões de novos negócios para a economia brasileira por ano, e com regras claras, com limites, com restrições, garantindo a nossa soberania, defendendo o nosso bioma amazônico, limitando a compra dessas áreas, o arrendamento, para proteger os nossos produtores nacionais, mas criando um novo ambiente com novos parceiros que possam investir de acordo com as nossas regras, né? Abrindo empresas nacionais, respondendo ao nosso código florestal, e também a função social da terra, que exige que as áreas sejam produtivas. Então, são algumas considerações, quero me colocar à inteira disposição de vocês para as dúvidas que forem pertinentes. Certo. O senador Ilá já destacou para a gente aí que um dos gargalos, aí, entre outros, seria a logística de escoamento, né? E a própria logística de armazenagem. Agora a gente fala um pouquinho com o Wellington Andrade, diretor executivo da ProSoja. Soja, que é um dos produtos onde o Brasil é campeão na produção, né, exportação. E, Wellington, eu queria que você falasse para a gente um pouco. Você também tem essa percepção de que, de repente, o investimento, né, na logística de escoamento, através, talvez, das hidrovias, a gente poderia aí amenizar um pouco desses gargalos, especialmente nesse momento de pandemia. Você poderia, por favor? Wellington, está sem áudio? Bom, primeiramente, boa tarde, senador Irajá, boa tarde, Tiago, boa tarde, Amanda. O senador Irajá, ele tocou em dois pontos cruciais que impactam diretamente aí o maior desafio, talvez, hoje do produtor em campo, que é o custo de produção. Esses dois fatores, armazenagem e logística de transporte, eles afetam diretamente o custo, que hoje está altíssimo, né?
O produtor está com uma margem muito apertada, embora os números de valores brutos da produção eles estejam aumentando constantemente, mas isso não reflete naturalmente rentabilidade para o produtor, porque, lógico, logística e armazenagem impactam diretamente no custo dele, além de, lógico, custo com sementes e outros insumos, como fertilizantes defensivos, né? Hoje, para se ter uma ideia, em Mato Grosso, para essa atual safra entre soja e milho, nós vamos colher quase 70 milhões de toneladas entre essas duas culturas, e nós temos uma capacidade de armazenagem estática que não chega nem a 40 milhões. Então, nós temos aí um gap muito grande, e o produtor, aquele que não tem a oportunidade de armazenar o seu grão, ele tem que vender esse grão no momento que ele tira da lavoura, muitas vezes com uma classificação desfavorável, né? Para se ter uma ideia, a soja ela é colhida num período chuvoso, então é natural que ela saia do campo com uma umidade alta, mas aquele produtor que não tem um armazém próprio, ele não tem essa opção, ele tem que entregar essa soja com essa umidade alta e, consequentemente, ele tem desconto no seu produto, né? Diferentemente daquela pessoa, daquele produtor que tem um armazém, ele pode secar a sua soja e ainda entregar no momento mais favorável de preço. Além disso, embora nós tenhamos essas ótimas notícias aí ultimamente do Ministério da Infraestrutura, de investimentos aí, né, que parecem que vão sair do papel em relação à ferrovia da integração do Centro-Oeste e a Ferrogrão, nós tivemos uma outra obra estruturante que nós temos ali no Araguaia, que é a construção da ponte na BR-080, né, para fazer a ligação entre o estado de Mato Grosso e Goiás, o que vai favorecer a escoamento de grão da região do Araguaia pela Norte-Sul. A gente ainda aqui no estado do Mato Grosso, especificamente, dependemos de outras obras, principalmente de obras vicinais de estradas que ligam a essas obras estruturantes, por exemplo, que ligam a própria BR-163, que hoje eu acho que é o principal eixo estruturante de escoamento rodoviário de grãos no mundo inteiro, mas ela já está saturada, é uma rodovia de uma mão única, de uma única pista para cada sentido, e ela já está totalmente saturada, né? Embora aí a gente vai ter provavelmente o traçado da Ferrogrão paralelo à BR-163 de Sinop até Itaituba, nós precisamos das obras vicinais que vão ligar a essas obras estruturantes, né? Então, esse é um outro desafio interno aqui do estado, a construção dessas obras vicinais que ligarão a essas obras estruturantes. Em termos de pandemia, o agro ele não foi tão afetado, né? Nós tivemos alguns relatos aí nesses últimos dias de grãos já fora do armazém, porque estaria tendo um déficit de transporte rodoviário e muito por algum boato, não se confirmou, mas o boato era de que os caminhoneiros, devido ao pico da pandemia aqui no estado do Mato Grosso, estavam com medo de vir transportar os grãos aqui no estado. Mas isso já está se normalizando. O pico da pandemia aqui no estado, saiu um estudo hoje da Universidade Federal aqui, ele já passou, né, em meados agora do mês de julho, então agora nós já estamos na linha descendente, então essa questão do rodoviário, ela também vai se normalizar, mas como eu disse, o transporte rodoviário, ele está totalmente, as nossas vias, né, as nossas estradas, elas estão saturadas, não estão suportando mais essa grande demanda de transporte rodoviário, e a saída é a ferrovia, os modais ferroviários e hidroviários, como o próprio senador destacou, que é um desafio maior ainda do que os investimentos em ferrovias no estado, né, porque a hidrovia, além dos desafios que o senador destacou, principalmente ali na hidrovia do estado dele, ali do Tocantins, com o derrocamento do Pedral do Lourenço, tem as questões ambientais, né? Então, assim, os estudos de impactos ambientais numa hidrovia são muito mais complexos do que numa ferrovia, embora seria o modal mais barato para se transportar grãos aqui na região centro-oeste, né? Até porque nós temos esse potencial hídrico aqui nos estados do Mato Grosso, Tocantins,
enfim, para fazer esse tipo de transporte, o que traria, sim, muito mais competitividade para a produção de grãos do Brasil, né, que hoje já se coloca numa posição de destaque da porteira para dentro, né, com tecnologia, com manejo e com, principalmente com sustentabilidade, né, nenhuma produção agrícola no mundo tem tantos ativos ambientais como a produção agropecuária nacional, mas a gente depende sim desses fatores externos aí que basicamente são os investimentos em infraestrutura, especificamente em ferrovia e hidrovia, que seria realmente o modal mais barato. Ok. Bem, o que a gente pode perceber é que com os investimentos certos, direcionados, né, principalmente para o escoamento da produção agrícola, aí a gente tem um potencial grande para poder utilizar esse tipo de produção e de logística para a retomada do crescimento do país, que é o que vai ser necessário daqui a um tempo muito próximo. O Thiago, do IBL, do Instituto Brasil Logística, pode também fazer aí apresentar para a gente as suas percepções sobre esse cenário, Thiago, por favor. Um breve comentário, acho que importante aqui é o senador Irajá, um ilustre membro da Frenloge, o conselheiro do Instituto Brasil Logística, IBL, Wellington Andrade, que também é diretor executivo da ProSoja Mato Grosso. O que a gente observa do rico comentário de ambos é que a safra chega antes do armazém, né? E o granel vegetal acaba tendo que ficar no chão aguardando espaço no silo. Isso é mais ou menos o que está acontecendo, lamentavelmente, né? Mas o Brasil, com uma disponibilidade abençoada de água, luz e terra, é o único país no mundo, nos trópicos, né, que foi capaz de desenvolver uma agricultura de alta performance, né? Então, como o Brasil é o país que mais recebe radiação solar em todo o mundo, isso é uma bênção para a nossa agricultura. E o que não desmerece, pelo contrário, nos mostra que 90% do crescimento de nossa produção nos últimos anos se deve à produtividade. Então, assim, um breve comentário e eu passo para você, Amanda, continuar fazendo a moderação. Ok. Senador Irajá, ele está aqui? Cortou o nosso vídeo. Não tem problema. Senador, voltou? Não. Wellington, a gente já falou um pouco aí sobre os gargalos, mas do ponto de vista da legislação, você tem algum apontamento para fazer? De repente, algum olhar que não só o governo federal, mas o próprio Congresso deveria ter, né, para a questão não só produtiva, mas do escoamento também do nosso agronegócio? Atualmente, né, o nosso setor aqui, nós estamos bastante de olho aí na tramitação da reforma tributária, né? A gente não fez totalmente todos os estudos, né, mas o que o setor não pode suportar de forma nenhuma é um aumento nessa carga tributária, principalmente para o setor primário, né? Hoje o setor primário, ele é tributado já, sim, como muitos dizem ao contrário, mas isso não é verdade. O setor é tributário porque tem toda uma cadeia que é tributada e é descontada do preço que é pago para o produtor no final, na ponta. Então, o produtor, a produção primária, ela é tributada sim. E nós estamos bastante preocupados, avaliando de perto essa situação, porque a gente não pode admitir aumento de carga tributária para um setor que não suporta mais carga tributária, né? Um setor que já tem seus desafios aí em relação aos custos devido a essa logística que ainda precisa ser mais eficiente, né? E a gente não teria essa condição. Além disso, nós estamos também sempre de olho aí nas questões ambientais, né? Embora, como eu já disse, o Brasil seja um país que não tem outro igual no mundo em termos de ativos ambientais, mas a gente sempre vem sofrendo esses ataques ambientais externos, né, o que às vezes fazem mover algumas peças em termos de legislação aqui no nosso país. A gente acompanha isso aí de perto também, mas neste momento atual, realmente o que mais está assim, deixando a gente de antena ligada é a questão da reforma tributária. Certo.
Senador Irajá, para a gente encaminhar aí para o, né, pro nosso encerramento, o senhor poderia falar para a gente um pouco de como que está com relação à reforma tributária? O senhor já falou um pouquinho no início, mas assim, a sua percepção e preocupação também com relação aos setores, né? Que se houver aí uma reforma desproporcional aos setores, especialmente logístico, né, de todo o país, vai sofrer um pouco. O senhor poderia fazer aí para a gente um comentário sobre isso? Olha, bom, primeiro ponto que está sendo bem conversado, bem falado agora, ultimamente, é a possibilidade de uma criação de um novo imposto, resgatando o conceito do que seria a CPMF. Eu, no que depender de mim, nunca vai ser aprovado. Eu sou completamente contrário ao aumento de imposto, principalmente no momento como o que nós estamos passando, uma pandemia, um desemprego altíssimo, empresas quebrando, falindo. Então, se a gente tiver que mexer, é para reduzir, não para aumentar. Seria a lógica. Bom, mas a proposta que o governo apresentou, no meu ponto de vista, é uma proposta tímida, ela prevê a unificação de duas alíquotas, o PIS e COFINS, cobrando uma alíquota única para todos os setores de 12%, prejudicando muito as empresas de serviços, que hoje pagam em torno de 3,65%, ou seja, um aumento de quase 8 pontos, né, de tributo, da noite para o dia, e, enquanto isso, o setor bancário e financeiro pagaria uma alíquota diferenciada de 5,5%. Enquanto isso, todas as outras pagariam 12%. Então, proposta que eu não entendi o objetivo. Bom, por outro lado, existem outras propostas, uma PEC, um projeto também na Câmara e também no Senado, que prevê a unificação de mais alíquotas. Eu acho que discutir uma proposta em que você inclua uma alíquota única, imposto federal, estadual e municipal, a chance de avançar é muito remota, para não dizer nula. Acho que, num primeiro momento, tem que haver um esforço para tentar unir as alíquotas federais, sejam elas a PIS, o COFINS, o Imposto de Renda à Pessoa Jurídica, CSLL, tem o IPI, tem outras contribuições acessórias. Acho que esse seria um grande gesto do Congresso e do governo às empresas brasileiras, aos nossos comerciantes, aos nossos profissionais liberais, um gesto de solidariedade ao momento difícil que nós estamos passando. Isso é o mínimo, simplificar e desburocratizar. O ideal seria reduzir, mas a gente sabe que, infelizmente, isso não vai acontecer nesse momento. Nessa direção, o governo tem todo o meu apoio para poder reunir essas alíquotas, simplificar, desburocratizar, sou totalmente favorável. Mas acho que, se não houver uma outra proposta em paralelo para avançar de desoneração da folha, é difícil a gente avançar nessa proposta dos impostos que são cobrados sobre o consumo, sobre o faturamento. Porque, se você vai aumentar a tributação das empresas de serviço de 3,65 para 12, essas empresas precisam ter uma compensação na folha, né? Já teve o veto, que tirou dessas empresas que hoje pagam, recolhem sobre o faturamento 4,5, salvo engano, de INSS, e voltam a pagar o INSS patronal de 20% sobre a folha. Isso representa um aumento tributário de 8%, um aumento real de 8%. Então, nós já temos aí um sacrifício enorme para essas empresas. Aí, agora, aumentar mais o PIS e COFINS mais 8%, então é 8 mais 8, né? Já são 16% no meio de uma crise dessa. Então, se a gente não conseguir evoluir com duas medidas, seja os impostos sobre o consumo, seja o imposto da desoneração sobre a folha, uma compensação, acho difícil a gente conseguir aprovar uma proposta equilibrada. Acho que o governo pode ainda, há tempo para isso, de apresentar uma proposta relacionada à desoneração da folha, para fazer o ponto de equilíbrio com essa outra já apresentada, que são os impostos sobre consumo. E existe também uma outra frente que defende que também deveria se discutir em paralelo a questão do aumento da faixa de isenção do imposto de renda, que hoje é em torno de R$ 2.800,00, para quem ganha R$ 2.800 por mês, para algo em torno de R$ 3.500 ou R$ 4.000,00, e essa diferença, essa renúncia fiscal, possa ser compensada, possivelmente, não estou dizendo que essa é a minha opinião,
é apenas uma ideia que eles apresentaram sobre dividendos, né, para que uma base da pirâmide possa ser desonerada do imposto de renda. Então, existe também quem defenda esse encaminhamento. Eu acho que trabalhar de uma maneira isolada é difícil a gente conseguir um entendimento tanto na Câmara quanto no Senado. Mas eu acho a proposta válida, dá tempo de nós aprovarmos, embora nós estejamos no ano eleitoral, as eleições foram adiadas para o dia 15 de novembro, portanto, nós temos agora o mês de agosto, temos o mês de setembro, temos o mês de outubro inteiro, para a gente poder tentar construir uma proposta boa, razoável, e que esteja compatível, né, com o país e com os brasileiros, para a gente poder mudar esse sistema tributário nosso, que está muito obsoleto, que é defasado e que só prejudica a nossa economia. Certo, senador. A gente falou bastante aí sobre essa preocupação com a reforma tributária, mas eu queria que o senhor desse para a gente assim, uma opinião sobre do que de fato o governo está precisando fazer agora para que o setor de logística, né, no campo, o agronegócio, possa deslanchar de vez. O que o senhor acha que está faltando aí com relação ao governo federal, do ponto de vista de gestão, para a gente poder deslanchar e fazer com que o Brasil cresça de verdade, né, da porteira para fora, como o senhor mesmo mencionou? Olha, eu particularmente acredito muito nas parcerias público-privadas, as PPPs, modelo de concessão, tem também modelo concessão administrativa ou parceria administrativa, que é uma outra modalidade. Parceria administrativa, que às vezes a construção de um determinado empreendimento ela é inviável se a iniciativa privada for fazê-lo para poder ter com o prazo de concessão o retorno. Então, às vezes, o Estado entrega essa obra viabilizada, por exemplo, uma inclusa, mas deixa a iniciativa privada administrar, ou seja, fazer a gestão sobre esse modelo de negócio. É também algo que me agrada. Além das PPPs, as concessões, eu acho que essa relação do público e do privado, ela deve ser destravada. Nós precisamos ampliar essa relação. É a única maneira, no curto prazo, da gente poder ter as respostas em relação ao problema do gargalo da logística. Não adianta a gente imaginar que o governo vai agora duplicar Belém-Brasília, que é uma rodovia federal aqui no estado, com recurso federal, porque não vai fazer isso nos próximos 10 anos. Agora, ela pode fazer a concessão desse trecho da Belém-Brasília para uma empresa privada, que vai explorar ela por 30 anos, vai fazer um investimento, e nós vamos ter rodovias duplicadas, bem sinalizadas, seguras, né, e que a produção vai poder ser escoada com um custo menor do que hoje, infelizmente, é cobrado, porque as rodovias não estão em boas condições. Então, eu acho que o caminho é a parceria com o privado. Não vejo outra forma da gente poder viabilizar a redução desses gargalos, seja na logística ou seja na armazenagem. Certo. Eu acredito que o Wellington da ProSoja tem um pensamento semelhante aí também, que falta uma ação mais efetiva do governo, né, Wellington? Sim, eu também concordo com esse caminho que o senador mencionou aí das parcerias público-privadas, né? Fiquei muito animado ontem com uma entrevista do ministro Tarcísio na CNN falando que o programa de concessão não vai parar nesses momentos de pandemia, né? Inclusive já anunciando novas concessões para aeroportos, para o próprio Porto de Santos, né? E para rodovias estruturantes. Aqui em Mato Grosso, a gente já segue nesse caminho, né? Principalmente para regiões onde o produtor, se fosse esperar somente o poder público, jamais teria um asfalto na beira da sua fazenda. Então, aqui no estado, o governo já está fazendo esse tipo de parceria público-privada com algumas regiões produtoras, onde o governo aporta determinado valor e aquela associação de produtores aporta o valor restante para o término da obra. Não tem outro caminho, porque realmente o governo ele não tem o dinheiro suficiente para todo esse tipo de investimento. Então, mais especificamente no nosso setor aqui de produção de grãos, se o produtor quiser ter obra, principalmente de infraestrutura de rodovia na porta ou próximo à sua propriedade,
ele tem que seguir nesse caminho da parceria público-privada com os governos. E não tem outra forma do Brasil receber investimentos se não for desse jeito, né? Aqui nessas duas obras que estão sendo anunciadas de ferrovia aqui para o Estado, aqui, tanto a FICO como a Ferrogrão, os investimentos vão ser praticamente 100% privados, né? Na FICO vai ser um investimento cruzado, onde a Vale vai investir capital privado, né, em troca da antecipação dos contratos lá da ferrovia Vitória, Minas e Carajás. E a Ferrogrão, o governo já está, inclusive, fazendo um roadshow para captar investimento privado para investir 100% nessa obra. Certo. A gente encaminha agora para o nosso encerramento. Tiago, você quer deixar aí um recado sobre essa nossa pauta de hoje? De repente, um convite, né, para a gente voltar a falar mais um pouco aí sobre logística de campo, agronegócio, armazenagem. Eu acho que a presença do senador Irajá enriquece muito logística em pauta. O senador Irajá é um dos expoentes, né, no Congresso Nacional do setor agropecuário. Fico muito feliz de ser membro da Freloge, né? Senador, bem-vindo, né? Queremos a sua participação intensiva, né? O Brasil é um país que alimenta 1,5 bilhões de pessoas em todo o mundo, né? Quer dizer, e o campo brasileiro, ele tem vencido em muitas áreas essa competição com os produtos. A gente percebe, infelizmente, uma incrível incompreensão e total desinformação com que esses homens e essas mulheres realizam, né, uma segunda safra no ano agrícola sem irrigação. Se agregar o boi, chega a 3 safras por ano. Se tivesse que decidir oferecer um prêmio Nobel ao setor agrícola mundial, essa revolução na agricultura tropical brasileira seria a primeira da lista, né? Então, na minha opinião, encerrando, chegou o momento da agricultura ser percebida por seu real significado para o presente e para o futuro de cada um dos brasileiros. Sem dúvida, é o nosso principal pilar, o pilar sólido para o crescimento econômico do país, né? Essas são as minhas breves palavras. Obrigada, Tiago. Agradeço aqui também a participação do senador Irajá, disponibilidade e o convite para falarmos mais um pouco aí sobre logística de campo, como bem o Tiago falou, talvez um dos pilares da nossa economia aí. Agradeço a participação do Wellington Andrade também, nosso membro do Conselho do IBL. E ficamos para a próxima, para um próximo tema do nosso Logística em Pauta. Até mais. Obrigado, pessoal. Até mais. Uhum.